É verdade. É o de craque. Da FaZe, ela... Será que ganhava? De craque. Tentei ficar refazendo no FIFA, não deu certo. Eu tentei não me empolgar com o Hexa, não deu certo. Estou completamente patrão. Sabe por que o Hexa vem? Porque o Neymar se machucou. Como a FaZe perde pra esse time tá ruim da Wolves. Dias, né, pô, a FaZe perdeu só uma pinha, pô. É, o que diz respeito a futebol. E, mano, se a BD tivesse aí, eu acho que a BD ganhava esse mesmo ainda, Razão. Quê? É, mano.